Agora vem Jarrano Jarvis. Com a sua Ultra Mega Power Moto Tornado do Hulk. Deu uma dessa. Opa, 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 mas tem que cair com o motor ligado. Com o motor desligado é feio cair. Que é isso, bicho? Vou ter que cantar aquela musiquinha. Já ano não é mais aquele. Meu Olha Deus a cara dele. É, a câmera faz isso aí com o cidadão, gente. Ele é bom, sim. Oi, oi! Que pariu. Aí? Não sei o que tá acabando com esse menino. Vocês estão achando que... Filma de baixo, nego. Vocês estão achando que isso aqui é moleza? Dá só uma olhada. Ele tá escorregando, igual quiabo. Se o brutão aqui... Bate... Joga a traseirinha pra cima. Que é o morro da torre. Ó. Ô, ô. Para a esquerda aí. Pode vir, Juliano. Yeah.
É, Enduro Hard! Enduro Minas Rider! Vai, Gomes! Vai. Só que tá muito fofo, ela afunda. Rapaz, é isso mesmo? Aí é na mão mesmo, hein? É na mão mesmo, igual. Aí, aí, aí. Para aí, que daqui... Puxa! Para aí. Acho que é melhor você tentar sair para lá, né? Agora vai um bruto, hein? O cara tentava tentar subir, não conseguiu. Rapaz. Não? Rabinho tá o mesmo, moleque. Deve ser que eu tô vendo.